Como confiaste a Maria, a graça de gerar Jesus, o Salvador, recebe pelas mãos de Maria nossas humildes preces, Deus de amor. Alma que engrandece o Senhor, Espírito que exulta de alegria, Pai, em nome de Jesus, as nossas preces recebe pelas mãos de Maria. Pai, nós aprendemos com Maria amar, servir, viver e te adorar, e hoje nós vamos teu filho Jesus anunciar. Alma que engrandece o Senhor, Espírito que exulta de alegria, Pai, em nome de Jesus, as nossas preces recebe pelas mãos de Maria. Nossas preces recebe pelas mãos de Maria.